pra levar. Aí tu traz a farinha da água. Hoje eu e Mel viemos colher fava mais uma vez aqui na roça, pessoal. Mas a demora foi a gente chegar aqui no roçado, a chuva também chegou. E tá continuando, viu? Já faz mais de meia hora que chove. Mel desceu lá pra baixo pra colher fava madura mais uma vez. Mesmo com chuva, né? Mesmo debaixo de muita chuva, o trabalho continua. Meu outro irmão tá lá do outro lado, pegado na luta. Aqui é mojeiro. Eu vou ver se eu acho mel lá embaixo. Mel deve estar trabalhando aqui para baixo. Porque mel não para, hein? O homem é pegado direto. Ah, mel tá lá embaixo dentro do riacho. Eita, Zé, tá trancado hoje de chuva, viu? Tô na luta aqui na panha de farra de novo. Coleta da farra, colhendo a farra. Tô tirando hoje só a madura, viu? Tá muito molhada. E deixando ela assim no dia é mais fácil de. É mais fácil de dela secar, dela enxugar, quando fizer um wingue só aqui. Viu? Vai deixar um alôzão aí para os amigos que acompanham. E vamos embora para tirar as de fava. Viu? Depois a gente vai subir, vamos mostrar o tanto que tiremos. É um serviço que é demorado, viu? A gente sempre dá uma avançada no vídeo, que é para não. Pra não ficar muito demorado, viu? Porque a pessoa para encher um saco dela madura é umas duas horas de serviço ou mais. Tem uns amigos que perguntaram, mas isso era arame na fava. Mas não é não, isso aqui é uma rama de jirimum, que secou. Aí ela fez um cordão. Essa seca aqui, depois a gente vem atrás com a outra colheita pagando ela, viu? Uma safra de farra aqui boa esse ano. E é limpa. E ela tá madura. Barreira do riacho. Eu tô ensopado d'água. Toda madura. Toda molhada, ela se pesa, viu? De baixo é como uma casa, viu, Zé? Cara, tem que ficar andando tudo embaixo. Tem que tomar cuidado também com as cobras aí, ficar quepada, viu? Feita rudinha, quepada dentro da fala. Cascavel, aqui tem demais. É difícil, né, irmão? Nesse tempo aqui na região da gente dá uma churrada assim, né? No final de agosto já quase. E ainda dá uma churrada dessa pra molhar a terra. Molhou a terra mesmo, viu? Tua fava enramou muito aqui, meu. Foi aqui, enramou muito. Um lugar que ela enrama muito, né? Não é bom não, né? A carga dela é mais pouca. Ó. É, já que tá pesado já. Ela duas pernas.
Vamos subir pelo rioque, né? É. Tá aqui, gente, farra bonita. Primeira vez. Só o ouro. Ó, só aqui de farra também. Essa seca. Vamos para uma parte que tem mais mamadura ali embaixo, né? Ah, então acaba de deixar o midiço no chão, Zé. Tem muito milho isso também. Tem. Vou deixar ela aqui dentro, mas se o rato achar. Tá voando, mas a farra deu um preço bom. Já tem bom tirar de novo. Essa semana a gente vai tirar de novo o Gilimum, né? É, vamos fazer outra tirada, né? Já tiramos 4 vezes já. Tá aqui. Essa semana a gente vai tirar de novo, já tem uma parte boa já. Tá aqui. Essa aqui tá toda madura. Coisa linda, só fala. É, só isso, duas barras dessas dá quase. Aqui, ó. Puxa aqui pro pessoal ver. Dá quase 100 gramas, é. Duas barras dessas. Ó. E ela assim tá toda madura. Eita, aqui tá toda seca, velho. Aqui depois a gente vem quando fizer um dia de sol apanhar ela. Tem mais aí? Tem um, né? Tem mais, só tem. Ali, ó. Ali tem mais. Na frente. Naquele toco lá na frente. Dia frio, bom trabalhar. É, mas só fecha para tirar a armadura. Acabou de raça seca para casa desse jeito sem ter sol. Tem lugar que ela tá morra também, já tá vendo? Ó, essa pata aqui tá toda na flor. Pega a lagarta feia de uma baixa. Pega ali pra tu ver. Ali, aqui, pô. Pega teu dedo da outra mão. Aqui, ó. Ela aqui. É, olha isso. Aqui é o inseto lagarta. Acabou com a barrinha nova, né? A farra nova, ela demora mais. Aqui, gente. Tem madura e tem seca. Vamos pegar, já tá pesando de novo.
Rapaz. A armadura pesa muito. Ah, meu, já vem outra nuvem de chuva ali. Já vem outra chuvada. A gente chega lá em cima, já no rancho, é que a gente manda um alô, né, pros amigos. A galera aí que acompanha. Lá em cima. Vai carregar a farra aqui, olha. Daqui a pouco a gente vai subir pra amarrar o saco que tá ali na frente. Tem vídeo aqui no canal dessa roça quando tava novinho o milho, né? Tava novinho, tava plantando, não foi já aqui. É. Vamos subir, Zé, que eu vou despejar. Daqui é mais aberto. Fechada aqui também, hein? Tá. Arma de farra com emenda. Rapaz, a luta, Zé. É, o trabalho continua, né? Todo dia a gente tá aqui nessa luta tirando farra, quando não é farra madura, quando é farra seca. Saca aqui, já dá mais de 40 quilos. Vai levar ele agora lá pra cima? Vamos levar logo, né? Amarrar aqui a boca do saco, é pra subir a serra aqui, hein? É ruim, Zé, com o caminho hoje tá escorregando esse camoto. É ruim mais de andar de moto na terra escorregando. Na lama, né? Na lama. Mas dá pra ir. Bora subir a serra, meu? Bora, vamos embora. Vê se dá pra checar em cima, que é peso. Ela é somente o saco cheio de lamadura. Vamos subir a serra. Daqui lá pro rancho é longe, viu? Então eu ajudo tu levar um bocado. Chegar ali no caminho eu ajudo tu. Vai levar uma coisa da água, não? Tá vindo mais chuva embaixo. Chega meio com um saco nas costas, anda mais rápido que eu. Tá baixa aí que eu levo, ajudo tu, pô. Toma ajuda, será? Bota o outro que tá aí no chão nas costas. Não, pra levar o outro eu não posso, não.
Tu traz, né? Ou não? Deixa que eu levo, cara. Dá pra levar. Aí tu traz a linha da água. Pesado demais, molhado, viu? Desde que fundo, meu, tá? Tá 40? Tá mais. Dá mais? A farra tá molhada lá, chuva. Pesado. Só chuva, viu? Pesado demais. A chuvinha foi boa demais. A chuva de hoje foi boa, viu? Tem muita base de fava ainda precisando de chuva, né? Para criar grão dentro da base. Aqui é que tem mais fava. Dá mais de 5 hectares, né, meu? De fava, né? Dá. É muita coisa, né? Contando da gente tudo, né? Dos irmãos. É. Vou mandar um alô pros amigos, né, Zé? Bora. Aí primeiro vamos botar a carga, né? Vai botar logo? É, vamos botar logo, né? Quem sabe? É, tá vindo forra aqui. Eita. Demais pra chover, é, o dia hoje tá bonito demais, hein? Pra chuva, graças a Deus. Mostra aqui, Zé. Coisa linda. Ó, do nada vem uma chuva. É. Fava madura. Quando ela tá assim, ela tá quase seca. Ó. Quando ela tá madura, o grão dela é bem, bem graúdo, né? É, não tem uma lagarta, viu? Dentro. Tem, não. Ó, ó a chuva, ó a chuva. Graças a Deus. Eita, tempão bonito de chuva. Nublado pra todo quanto é lado. É, já caiu um toró d'água aqui já hoje. Vamos mandar um alô pros amigos que acompanham. A galera boa lá em... Vamos ajeitar isso aqui, né? Foi as paias que saiu, meu. Foi. Foi, meu. Foi isso aqui que saiu. Bora, Zé. Olha. Depois eu ajeito. Vamos embora com o calor. Apoio a câmera. É, nossa amiga aqui. A nossa amiga aqui, Zé. Maria do Socorro. Zé e Mel, mande um abraço para meus filhos. Neto, ali em Franco da Rocha, em São Paulo. O nome deles é Edson, é, Neus aí, é Esival, Maria do Socorro do Alto dos Coutos, Salvador. Um abração aí pra galera do Salvador, para as netas dela, né, Zé, Maria, e a família, toda a família dela que acompanha o canal, o esposo dela também, a nossa amiga Maria do Socorro. Um abração aí pra toda a galera da Bahia, junto de Salvador. Nosso amigo também, Almir Valentim, é, de Freitas, botou aqui para... É, a mulher do telefone, sai da chuva. Sou de Itatuba, vocês moram no Ingá, em Itatuba, mano. Tá errando, de Itatuba. Fala comigo, ele botou, a gente somos da região de Ingá, né, Zé? É, de Mogeiro. É, região aqui divisa entre Mogeiro e Ingá, viu? O nosso amigo também aqui,
Meu amigo, mande um abraço para mim aqui no Rio de Janeiro. Meu nome é José Matias. Um abração para você, meu irmão. Vamos junto, viu? Tô com o aqui porque tá correndo o celular. Nosso amigo Carlos Xavier botou aqui. Parabéns, vocês estão de parabéns. Que trabalho bonito aí do Tomar, que tá lá em São... É Carlos de Patos, Paraíba. Um abração aí pro nosso amigo Carlos lá de Patos, aqui da Paraíba, que tá acompanhando, viu, o canal. Nosso amigo também aqui, Marcelo Menezes, botou aqui, olá, Mel. Mande um abraço para mim e minha esposa, Célia. Célia e minha filha, Marcela, somos de São Joaquim do Monte. São Joaquim do Monte, Pernambuco, terra da Romaria de Freire Damião. Tá vendo, meu? Um abração aí para você, meu irmão. Tamo junto, viu? Agradecer aí a participação aí da galera que comenta aqui no canal, né, Jeremar? O nosso amigo Marcelo Menezes. Um abração para toda a família dele, viu? Tamo junto de verdade. Nossa amiga Maria das Maria das Dores botou aqui. Nossa roça também. Nossa, trabalha também na roça, né, mas ela botou. Parabéns, guerreiros. Tamo junto. Um abração aí para você. Nosso amigo Ronaldo Alves, tá lá no Brejo da Paraíba, viu? Ronaldo Alves tá lá em Ferreiros, no Pernambuco. Né? Mas tem Ronaldo e Roseano também, que estão lá no Brejo da Paraíba acompanhando, em Solânia, né, Zé? A galera de Solânia, viu? Nosso amigo aqui é Eduardo Rocha, que eu tô aqui. Mande um alô pro seu amigo de infância, Eduardo de Bill Cardoso. Tá errando. É, Eduardo, né, irmão? Que é filho do Cardoso, né? Tamo junto, meu irmão. Um abração aí para você e toda a sua família, viu? Nosso amigo Antônio Félix. Botou aqui, Antônio Félix, Rio de Janeiro. Eita, coisa boa ele botou. Quer falar fartura, tamo junto, meu irmão. Um abração também para o Antônio, tá lá no Ceará acompanhando, viu? No interior do Ceará. Nosso amigo também, Luiz de Souza. Feliz, pouco descobriu. Ele botou aqui que é Lúcio de São Mateus, Espírito Santo, né, Zé? É. Espírito Santo, é São Mateus, viu? Anastácio também, tá lá no Espírito Santo, em Vitória, acompanhando. Nosso amigo Dinha em Riachão do Bacamarte, né? Dinha tá lá no Riachão do Bacamarte. Dinha cabeleireiro, né? É. E tamo junto. Marinaldo Eletricista também tá em Campina Grande, lá na Rainha da Borborema. Hein? Nosso amigo Ricardo também no canal do Beleza do Nordeste, né? É, Ricardo, no canal Beleza do Nordeste. Nosso amigo aqui, Antônio Nil Soares, botou aqui. Boa noite, meu amigo. Eu sou de São Miguel, Itaipu. Eu sou aquele que tava lá na caixa de Itabaiana. Eu vi ele lá na casa trabalhando, ele, mas a gente conversamos lá bastante, viu? Tá vendo? É um dos inscritos da gente, que é lá de São Miguel de Itaipu, né? Tá vendo? Valeu, meu amigo. Tá acompanhando. Tamo junto, meu. Um abração aí pra galera de Itaipu, de São Miguel de Itaipu, viu? Do nada veio outra chuvada. É, o nosso amigo aqui, Neuza Fé, botou aqui. Zé, manda pra mim a fava e a abóbora. É longe, né? Se ela morasse pra aqui perto, né? A gente tava cozinhado de fava e um lado do girimum. Um abração aqui. Uma abóbora, né? Nosso amigo aqui, o Wellington Fernando, tá no Rio de Janeiro acompanhando, viu? A Mauri também tá no Rio de Janeiro. Lenildo, na região dos Lagos, Rio de Janeiro. A galera de aqui, né, mas botou. Isaías Silva botou aqui, parabéns, bela, linda roça. Mande um alô para mim em Várzea, Mato Grosso. Isaías, um abração aí pra galera aí do Mato Grosso, viu? Nosso amigo Isaías aí, toda a galera. Nosso amigo aqui, Zé do Nordeste também acompanhando, tá lá na Serra do Cabral de Mogeiro. É um canal também. Zé do Nordeste é o que chegou aqui na moto. Chegou aqui agora. O nosso amigo também, JB Motos, lá na Serra do Cabral de Mogeiro, acompanhando. Mas rapaz, é chuva, viu, Zé? De novo. Tá molhando o celular, viu? Quando bota pra chover aqui, é muita chuva, né? Nosso amigo também, Kim é Oficial, tá em Lagoa do Ouro, no Pernambuco, acompanhando. Gutenberg Calvalcante, tá em Alagoinha. É o nosso amigo do canal, Juninho Pontes, né, Zé? Juninho Pontes, né? Também acompanhando lá na cidade de Ingá, viu? Nosso amigo Gutenberg falou, meu, que tá... Tá recomendando o canal da gente pros amigos dele. É isso aí, meu irmão. Nossa amiga Morena Santos botou aqui. Olá, boa noite. Eu sou aqui de Major Isidoro, Zé. Major Isidoro, Alagoas. É, a galera de Alagoas acompanhando, viu? Tamo junto e misturado. Nosso amigo José Macedo botou aqui, que é lá de Solânia, Paraíba. Tá acompanhando José Macedo, Zé. Nosso amigo também, Renato Félix, de Goiânia, né? De Goiânia. Nosso amigo aqui, Beatriz Souza, botou aqui. Eu quero a semente desse girimum. Ela que é lá de... Aí, Janara, que é chuva. Fátima de Silva Souza, né, mano?
Um abração também aqui pro nosso amigo José Maria, aqui de São Paulo, de Butuira, mano. Um abração aí para José Maria de São Paulo, viu? Que acompanha o canal. Mande um abraço para Gringo, agricultor de Caruaru, Pernambuco. Um abração pro nosso amigo Gringo. Tamo junto, um abraço pra galera de Caruaru. Caruaru, meu amigo, a melhor farra que eu já comi. O rapaz botou a filha, mas lá do Quixá, lá do Ceará, né? Quixadá, né? Quixadá, Ceará. Do Ceará, acompanhando. A Mauri Arruda botou aqui, Zé e Mel, que Deus abençoe. Ele tá lá em Cubatão, em São Paulo, viu? Mas é lá de Conceição, da Cubatão, Bahia. Cubatão, meu, é até a terra que tem o grande porto de Cubatão, né? É. Daqui da República Tcheca, desejando que muitas felicidades. Olha só. Eita. A galera da República Tcheca. Ó, meu querendo testar o inglês já, falar inglês. A galera da República Tcheca, aqui. Vai levar com tudo. Muito gente sua, viu? O nosso amigo também, o grande pastor, irmão, lá de Santo André, pastor Francisco, e a esposa dele, Creuza, né? É, Deus abençoe, irmão. É muita chuva com vento aqui, viu, na região. É, boa noite, é maravilhoso, nosso amigo aqui, Ocila Galvão, que eu tô aqui, meu, tá ganhando meu like, né, Madela? Pode vir mais pra perto, meu, pra sair mais alto o som. A galera boa também acompanhando aqui lá no Rio das Pedras, em Rio de Janeiro, acompanhando o canal. O nosso amigo Neno também tá pedindo um alô pra galera de Uruçu, município de Gurié, né, Zé? É, tamo junto, meu amigo. O nosso amigo Neno, que tá lá no Rio de Janeiro. É, Haroldo Francisco da Silva, que ficou aqui, boa noite. Caí no canal indicado pelo YouTube, sou da cidade de Cabo de Santo Agostinho, Pernambuco. Tá vendo, o YouTube recomendou pra ele, né? O YouTube recomendou e viu pra ele. Já então, sabia, eu tinha certeza. Tamo junto, meu irmão, um abração aí pra galera de Cabo de Santo Agostinho, viu? O YouTube é muito, muito profissional, né, cara? É, o nosso amigo aqui botou aqui, manda a semente pra mim plantar aqui em Tietê, São Paulo. O rapaz comentou, Zé. Mas, rapaz, o que faz, hein? São Paulo, será que lá na São Paulo dá girimundo pra plantar? Dá, por lá dá girimundo e encher de saco. Mande um abraço para o Orlandi Tavares, de Foz do Iguaçu. Aí tá a galera do Foz do Iguaçu acompanhando, né? Aí tá com o pão fechado, pra aí, Zé. É, tá ruim pra transportar essa farra hoje da lama. É água. É muita água. Estamos assistindo de Fortaleza, Ceará, Rita e Silva. Mandem um alô pra gente. Um abração pra Rita e Silva. Estão lá em Fortaleza, no estado do Ceará, acompanhando. Capital do Ceará. É, a galera do Ceará, viu? Zé e Mel, mandem um alô pra mim. Meu nome é Denise, moro em Fagundes, perto de Campina Grande. Um abração aí pra galera de Fagundes. É, perto de Campina Grande, né, Zé? Show. É, um abração também aqui. A nossa amiga Angelita botou aqui. Boa noite, amigo. Santo Antônio de Jesus, da Bahia. Um abração aí pra galera. Demais, meu, Santo Antônio de Jesus. Quando eu ia pro Rio de Janeiro, eu passei lá. É, Santo Antônio de Jesus. Um abração aqui pra Carlos. José Carlos também. Ele que tá lá em Feira de Santana, na Bahia, acompanhando, viu? Nossa amiga Beatriz Souza. Eu quero a semente de Firimundo de Solidão, Pernambuco, acompanhando, irmão. Tá vendo? Valeu, minha amiga, tamo junto. Silva Souza, meu nome, ela com esse clima, debaixo desse clima nordestino assim, essa chuvinha, hein? É bom demais, ó. Se você gostar, pessoal, desse tipo aí de conteúdo, já vai se inscrevendo, deixa o like, comenta, viu? Compartilhe, que vai ter mais, né, mano? Vai ter mais, viu? Lembrando que é muito comentário, não dá pra responder todos. Comentário, viu? Tem vídeo aqui no canal que tem quase 1000 comentários, né, Zé? É, a gente vai decorando devagarinho o nome da galera. Vai decorando, decorando. Se inscreva aqui embaixo no canal, né, meu? Se inscreva, deixe seu comentário também dizendo qual é a sua região que a gente manda, viu? É toda vez que vamos fazer um vídeo no final a gente vai. Um abraço pro amigo Carlos do canal Coisa da Paraíba Oficial, meu, também. Tá lá em Queimadas, Paraíba. Na Paraíba, né? Valeu, meu amigo. Tamo aqui, ó. Debaixo tem muita chuva, pegado na luta. Fechou tudo. Bom, deixa eu filmar aqui. Olha o outro lado aqui, ó. O lado norte. Aqui é o setor norte. A chuva vai lavando ali as matas do mundo abaixo. Vai lavando a mata das abelhas ali do mundo abaixo. Graças a Deus. Eita, meu povo. A turma aqui da Paraíba trabalha de verdade. Pra aí. E a brada de roçado de fava. Eita, nordestino velho arrochado. Nordestino bota pra geral.
debaixo de chuva e o pegado no serviço. Olha o mel ali embaixo pegado.